Fala galerinha aqui do canal, hoje vimos aqui para mais um vídeo de... Bem, não é aquele conteúdo lá que eu gravei no primeiro vídeo, não deu muito bem, mas a gente vai gravar aqui o Shadow Quest 3. Vou esperar aqui essa tela de carregamento e a gente vai voltar aqui já. Não tá querendo carregar não. Desculpa aí galera pelo barulho, velho, que eu tô do lado de fora da casa, velho. Mas vai carregar o jogo. Voltando, finalmente essa tela carregou. Vou pegar aqui as recompensas e a gente vai gravar o primeiro vídeo do Shadow Quest 3. Esse aqui no trave, velho. Eu acho que vai ter anúncio. Se tiver anúncio eu posso errado, velho. Espero que o gravado não pare. O PC não passa. Energia Brasil para começar dessa energia que foi para aprimorar a carta. Carta não, é a mesma coisa, equipamento. Não, pelo amor de Deus. Não vou pagar não. Pronto, já tirei já, velho. Nossa, velho. Agora tem que sair dessa oferta, velho. Eu tô gostando muito mesmo. Galera, eu vou vir aqui. Pegar o que eu tenho aqui. Aqui eu já sei que tá um pacote aqui. Porra, eu acho que os arautos bem melhor. Galera, eu vou começar a pegar os arautos. Se eu zerar isso, você já vai conseguir eu nem tenho conjunto, mas o que eu tô querendo pegar mesmo só procurar aqui, não é isso aqui. Não é isso, eu acho que eu tenho que usar aí. Eu tô querendo pegar muito essa força aqui, velho. Eu tenho muita vontade de testar ela. Agora em itens, eu acredito que não vai ter coisa tão boa assim. Depois eu vou poder comprar puta de mim. Eu acho que já tem umas coisas que dá pra comprar aqui. Deixa eu olhar isso aqui. Vou comprar, porque eu recebi aqueles meus. Esse não custou pra mim da hora, velho. Acho que eu vou para uma espada depois. Opa, completamos uma coleção. Eu acho que vai ter um pra mim, velho. Isso daqui, velho. Eu já dei 3 minutos, velho. Vou pegar a recompensa aqui e já vou. Voltei. Deixa eu ver a recompensa foi só 75 de energia pra mim. Vou ir lá nos equipamentos ali. Galera, eu só tô pausando aqui porque demora às vezes pra vir, velho. Só que esse menino é muito bom. Porque ele dá raiva, ele é muito melhor que aquele negócio lá. Mesmo aquele negócio lá do muito bom, eu prefiro esse novo. Esse não é bom por causa da coisa no Brasil. Esquece. Galera, eu já vou começar aqui, vindo aqui nos eventos. Vou pausar e já vou chegar lá. Esquece, eu vou completar o modo história logo. Esqueci. Bom, galera, eu já vou chegar aqui. O mapa é esse daqui. Nós já estamos quase finalizando o 5º capítulo, que é esse aqui. E vocês, quem são vocês? Esta criança, eu gosto, é ela. É ela quem convocou a mestre sombria. Ela pode falar com a mente.
Vejo, tem alguém vindo. É um habitante, tá aqui? Ah não, corram, por favor, saiam daqui. O chefe fez o nosso atacar todo mundo. Quem vem aqui? Nossa senhora, velho, a gente vai ter que lutar contra tudo. Já rico por fazer disparado. Eu não sei nem se vai dar certo, velho, esse gravador, velho, por causa dos anúncios. E o barulho de moto de novo atrapalhando meu vídeo. E não vai carregar logo não, velho. Eu vou postar um vídeo curto, velho, mas tá dando 5 minutos. Tá 5 minutos, velho. Tá vendo difícil, velho. Tá vendo difícil, mas tá no certo, velho. Retiro o que disse. Tá travando no jogo. Eu não sei se você percebeu, mas meu jogo tá travando. Acerta. Pô, velho, ela ainda me deu aquele efeito de vídeo, velho. Aí, galera, esse efeito aqui da espada, se tiver azul é porque a espada tá aquecida, velho. Se tiver azul é porque a espada tá aquecida. Se tiver vermelho é porque vai estar aquecida. Aí cai mesmo, na verdade. Não sei nem se foi um debuff. Mas não é debuff não, eu acho que não é. E se fosse debuff, não jogo não vai querer tocar. Duplicado, velho. Opa! Nossa, ferrou. Tá vendo aí? Agora tá cacetando. Pá! Ah, mas debaixo ali do escudo do HP, desse escudo aqui. É bem fácil, né? Eu vou estar trazendo para o Fight 2 também. Eu vou pausar aqui o gravador, porque eu sei que vai vir um anúncio, velho. Não sei se tá pega, velho. Tô capenga pra piorar o jogo da internet, velho. Vou pausar aqui e vou ver o que vem. Voltei aqui, eu sei que vai ter anúncio, então... A ilha não é sua, ela pertence a todo mundo. Ah, que lindo, aquele cara ali era o dono da ilha. E você tomou deles a força. Ah, teve uma guerra, eu acho que teve uma guerra. Silêncio, volte para a caverna, criança. Oxi, o velho tá mandando o criança ir pra caverna. Pô, velho, virou Minecraft agora. Vou pausar o vídeo porque eu sei que vai dar alguma coisa, velho. Voltei, finalmente esse anúncio parou. Pelo parece um boss agora. Agora um boss. Eu não sei nem se eu vou poder gravar mais um pouco, velho. Porque tipo, é só 5 minutos. Ah, não esquece, bora finalizar com a luta de um grande mesmo, velho. Ou no velho, esquece, não vou no velho mesmo. Porque eu vou pelo menos dar alguma coisa, velho. Vou gravar o segundo vídeo, eu não sei se vai ser difícil. Mas tudo bem, velho. Vou gravar o segundo vídeo. Oh, mas não tem ferramenta, velho. Olha a força que eu tenho, velho. Só no encantamento que eu queria. Ah, mas tem que ser logo essa arma.
Outra luz. Finalmente eu vou abrir aquele baú. Pô, velho, não sei se vocês viram, velho, mas tô suando lá, velho. A mulher de... Lindo era suando, velho. Não sei qual era. Agora eu vou abrir esse baú. Tanto de carro e moto que vem.